www.ponto.br. Vamos trazer já o nosso repórter Mário Almeida, né, para a gente conferir as ocorrências que movimentam esse plantão das últimas horas, tanto em Itapajé como também nos municípios da nossa região. Mário, bom dia, seja bem-vindo. O que aconteceu nas últimas horas em Itapajé e região, você fica sabendo agora. No Plantão 96. Plantão 96. Bom dia, Clésio, e a todos os ouvintes e internautas do Jornal Integração. O plantão policial em Itapajé registrou um caso de afogamento na localidade de Camará, região serrana. O fato se deu durante essa segunda-feira, em que um homem de 73 anos foi vítima desse afogamento. A vítima foi identificada como José Valmar Mota, 73 anos. Ele havia ido a um reservatório, um açude, localizado naquela região serrana, demorou e quando foi localizado já estava sem vida, vítima desse afogamento. Equipes da Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros e também Perícia Forense foi acionada até ao distrito do Camará, onde realizaram os devidos procedimentos relacionados a esse fato. O corpo da vítima foi encaminhado ao núcleo regional da perícia forense em Itapipoca. Nos demais municípios da região, plantão sem alteração, como Irauçuba, Queijussuoca, General Sampaio, Apuiarés, Pentecoste e Umirim. A Polícia Rodoviária Federal não registrou nenhuma ocorrência durante as últimas 24 horas em trechos da rodovia BR-222 em nossa região. Outras informações você pode conferir acessando fmatitude.com.br. Muito bem, Mário, obrigado a você pela participação e as informações aqui no nosso Jornal Integração. Agora já são 11 horas e mais 55 minutos, 11h55. Daqui a pouquinho a gente vai trazer informações, né, acerca da desistência da pré-candidatura do radialista Luizinho, né, Luiz Carlos, o Luizinho da rádio, anunciou agora recentemente a sua desistência da sua pré-candidatura à prefeitura aqui no município de Itapajé. Também vamos estar falando novamente acerca do precatório do Fundef, né, aqui do nosso município. A Secretaria de Educação está disponibilizando um formulário online para que cerca ali de 283 pessoas, né, que os dados não foram devidamente, né, encontrados pelo Departamento de RH, né, o Recursos Humanos da Prefeitura Municipal de Itapajé, para que essas pessoas possam estar atualizando essas informações e posteriormente também terem acesso, né, a esses respectivos valores. E ainda hoje no nosso Jornal Integração, essa matéria especial que mostra essa situação crítica da BR-222, ali mais ou menos na altura do quilômetro 140, que fica próximo à região de Campinas, já no município de Irauçuba. Todas essas informações ainda hoje no nosso Jornal Integração. Mas agora nós vamos trazer aqui uma participação, mais uma, né, no quadro Atitude Solidária. Um pai de família que está desempregado veio até a nossa emissora exatamente para relatar a sua situação. Ele está precisando de alimentos, mas além disso, ele pede também uma oportunidade de trabalho, tá certo? E para você que está nos acompanhando, né, eu peço que você acompanhe atentamente exatamente o relato desse pai de família. É o senhor Adailbo Mota, é isso, Wesley? Adailbo Mota, portanto, é que reside aqui na sede do município e conta, portanto, agora aqui no nosso Jornal Integração, a sua situação pela qual ele e a sua família estão passando. Vamos conferir. O Adailbo Mota da Silva, ele faz um apelo através do Jornal Integração por uma oportunidade de emprego. Seu Adailbo, qual a sua experiência que você tem em trabalho? Boa tarde. A minha experiência é servente, é operador de máquina, pintura, porteiro e zeladoria. Atualmente o senhor está desempregado e busca uma oportunidade de emprego? Com certeza. Atualmente estou desempregado e busco atrás de emprego para me sustentar minha esposa e meus filhos, né? E pagar minhas coisas, minhas dívidas, né? Você tem quantos filhos? Tenho 4 filhos. Mora de aluguel? Moro de aluguel. Mora em qual bairro aqui da cidade? Rua Cordelino Marques, número 34. Atualmente você está desempregado há quanto tempo? Na faixa de uns 4 meses, 5 meses. O senhor tem um contato telefônico para quem nesse momento ouviu aqui e se interessa em contratar os seus serviços e em falar com você? Meu número de contato é 085-8422-8277. Seu Adailbo, o espaço fica aberto para você reiterar esse apelo por uma
uma oportunidade de emprego, você que procurou a nossa reportagem. Que até eu saio de casa sem merendar e outra cor também. Alguma dá oportunidade para mim, que eu preciso muito trabalhar para sustentar minha família, minha esposa e meus filhos. Só isso mesmo. Eu peço muito a Deus que Deus vai abrir as portas para mim. Está na mão dele. Entrega na mão dele. Amém. Seja solidário a esse pai de família que busca uma oportunidade de emprego. Da redação para o Jornal Integração, repórter Mário Almeida. Agora já 11 horas e mais 57 minutos, 11h57, seu Adalbo Mota da Silva, né? Portanto, essa é a situação, ele está desempregado, está passando por muitas dificuldades junto à sua família e pede, né, para você que pode alimentos, né? Se você pode doar aí, né, 1 quilo, 2 quilos de alimentos, pode doar uma cesta básica, será muito bem-vinda. E também pede exatamente uma oportunidade de trabalho. O que ele quer, na verdade, é trabalho. É uma oportunidade de emprego para que ele consiga exatamente ter a sua fonte de renda e a partir dessa fonte de renda, né, sustentar a sua família, custear as despesas aí da sua casa, de toda a sua família. Esse é o principal objetivo do seu Adailbo, né, que veio, portanto, até a nossa emissora para participar aqui do nosso quadro Atitude Solidária. Qualquer doação pode ser deixada também na nossa recepção ou você pode entrar em contato aqui no 085-992-36-2812. Seguindo no nosso Jornal Integração, 11 horas e 58 minutos, 11h58, o radialista Luiz Carlos, né, o Luizinho da Rádio, utilizou as suas redes sociais para anunciar a desistência da sua pré-candidatura a prefeito aqui no município de Itapajé. Recentemente, o Luizinho havia confirmado a sua pretensão, né, de disputar a prefeitura, disputar o executivo aqui do município de Itapajé nas próximas eleições. Inclusive, agora recentemente, nós o entrevistamos no nosso Jornal Integração, ele falando exatamente das suas ideias, né, do que ele pensa dentro desse contexto de um projeto político aqui para o município de Itapajé. E segundo o Luizinho, né, o que motivou exatamente a sua desistência foi o fato do partido ao qual ele até então era filiado, o PV, Partido Verde, fazer parte de uma federação. O PV faz parte de uma federação com o PT, o Partido dos Trabalhadores. E dentro desse contexto, o Luizinho não teria o apoio, né, por parte exatamente, o aval da federação para seguir com o seu projeto político aqui no município de Itapajé. Então, diante desses fatos, ele preferiu, portanto, pedir o seu desligamento do PV, o Partido Verde. Isso já aconteceu, há a expectativa de que, inclusive, ele, hoje à noite, né, nesse ato de filiação, ato conjunto, que vai acontecer logo mais à noite, entre União Brasil, AGI, Republicanos e Solidariedade, de que o Luizinho aproveite também esse momento e já faça a sua filiação a uma nova sigla, né, um novo diretório de um partido político aqui no município de Itapajé, que deve ser o Partido AGI, que nesse momento é presidido aqui no município de Itapajé pelo radialista Rudi Cascais. Então essa teria sido aí exatamente a razão, a causa que fez com que Luizinho desistisse da sua pré-candidatura, e ele também relata, né, que vai, a partir desse momento, trabalhar, focar na pré-candidatura da sua esposa, que é a nossa amiga professora Yolanda Oliveira. O Luizinho postou um vídeo nas suas redes sociais e explica, fala um pouquinho exatamente acerca dessa decisão tomada agora recentemente. Vamos conferir. Olá, amigos internautas, sou Luizinho da Rádio, fazendo esse vídeo para comunicar minha desistência da minha pré-candidatura a prefeito nas eleições de 2024 em Itapajé. O que motivou a minha desistência foi a federação entre os partidos PV, o qual sou o primeiro suplente vereador, PT e PCdoB. Com essa federação entre os três partidos, com certeza o poder de decisão da majoritária, sem sombra de dúvida, será do PT, o que irá tornar inviável a minha pré-candidatura à prefeitura do município de Itapajé em 2024. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, agradecer ao presidente do partido, Renato Bezerra, agradecer ao Dr. Jarbas, que é o assessor jurídico do Partido Verde, que me deram a maior força, e eu já os comuniquei o meu desligamento do partido, e agora também estou comunicando aos munícipes o meu desligamento. O meu objetivo seria o de fazer o melhor para Itapajé,
não foi dessa vez ainda, mas eu torço para que quem assumir a prefeitura realmente assuma com compromisso de fazer algo de melhor pelo povo de Itapajé, não pelos seus interesses pessoais, mas pelo interesse da coletividade. Desejo a sorte a todos, vou me dedicar também à pré-candidatura à vereadora da minha esposa, professora Yolanda, e mais uma vez quero aqui dizer que estou me desligando do Partido Verde, irei me filiar ao AGIR, que é o partido presidido pelo radialista e jornalista Rude Cascais, o qual irei me filiar, e a minha esposa é filiada como pré-candidata vereadora nas eleições de 2024. Muito obrigado, espero que Deus ilumine aos nossos eleitores, que possam sabiamente escolher os representantes que possam realmente ver os anseios do povo, e também pedir a Deus que ilumine aos nossos governantes para que possam fazer jus e realmente atender aos anseios da população. Forte abraço, fique com Deus, que o sonho não acabou. Um dia a gente chega lá. Agora, 12 horas e mais 2 minutos, 12 e 2, está aí, portanto, o anúncio oficial feito pelo radialista Luizinho acerca da sua desistência, né, da sua pré-candidatura a prefeito aqui no município de Itapajé. Luizinho já foi vereador aqui no nosso município, né, de 2001 a 2004. Ele já disputou outras duas eleições também, concorrendo a uma cadeira no legislativo aqui do município, não obteve êxito. Ele já disputou também uma eleição concorrendo a uma vaga na Assembleia Legislativa, né, aqui do estado do Ceará, disputando exatamente uma vaga como deputado estadual, e também já foi conselheiro tutelar por dois mandatos aqui no nosso município, além desse trabalho no rádio, né, na comunicação com a gente aqui na Atitude FM. Ele está todos os domingos a partir das 6 horas da manhã, e também é um dos principais ativistas, né, da causa animal, em defesa exatamente dos animais aqui em Itapajé, tendo sido um dos idealizadores e fundadores da UPAI, a União Protetora dos Animais aqui de Itapajé, e atualmente também ele atua como corretor de imóveis aqui no nosso município e está anunciando, portanto, a sua desistência à pré-candidatura à prefeitura aqui no município de Itapajé. Agora já 12 horas e mais 4 minutos, 12 e 4, lembra você sempre que tem uma aba Eleições 2024, que você encontra essa informação, inclusive, e outras relativas às eleições, né, de 2024 no nosso site fmatitude.com.br. Seguindo com você aqui no nosso Jornal Integração, eu vou trazer agora o Wesley Martins com o primeiro bloco de notas e avisos, né, com os nossos parceiros aqui no JI. Wesley, boa tarde. Olá, Clésio, boa tarde para você, boa tarde aos ouvintes do Jornal Integração. Para iniciar, vamos falar do 9 Mistura. O 9 Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, azia, gastrite, úlcera, refluxo, boca amarga, enxaqueca e prisão de ventre. O 9 Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos, pedra nos rins, vesícula biliar, ácido úrico, normaliza o colesterol alto e é diurético. O 9 Mistura é eficaz no tratamento da TPM, cólicas, miomas, cisto policístico, infecções intestinais, inflamações no útero e no ovário. Para os homens, o 9 Mistura é a saúde da próstata. O 9 Mistura purifica o sangue, elimina dores no corpo como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota e inflamações nas articulações. O 9 Mistura combate doenças alérgicas como rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o seu sistema respiratório. O 9 Mistura original é da Natuville, não aceite imitações. À venda em todas as farmácias. E para você que está precisando de dinheiro e não sabe onde conseguir, na Loja Toque passou o cartão, é dinheiro na hora. Trocamos o limite do seu cartão de crédito por dinheiro na hora, com taxas que variam de 1,65% a 4% ao mês. A partir de R$ 10,00, você já pode passar o seu cartão de crédito e sair com dinheiro na hora. Mas preste atenção, tenha muito cuidado com pessoas que estão passando por aí de porta em porta. Somente a Loja Toque é uma empresa física e legalizada para exercer essa atividade, garantindo total segurança e prezando pelo melhor atendimento a você, cliente. E mais, você pode solicitar o seu cartão de crédito Loja Toque Forte Brasil, vindo até a nossa loja em Itapajé e solicitando o seu cartão de crédito. Estamos localizados na Rua São Francisco, número 307, próximo à lotérica. Para mais informações, você pode entrar em contato através do 859-9912-8684. Loja Toque passou o cartão,
é dinheiro na hora. E tomando o Polimax, você vai dar adeus ao cansaço físico e mental, à fadiga, à insônia e o estresse e vai voltar a ter mais energia e disposição. O Polimax combate a anemia, abre o apetite, aumenta a imunidade e melhora a concentração. O Polimax fortalece dentes, músculos e ossos, te protegendo da cabeça aos pés. O Polimax combate gripes e resfriados, reduz o colesterol ruim e melhora o funcionamento do seu coração. Está esquecendo de tudo e quer reativar a sua memória? Tome o Polimax. Sofre com cãibras, reumatismo, osteoporose e dores nas articulações? Tome o Polimax todos os dias. O Polimax original tem o nome Natubio escrito na caixa e no frasco. Não aceite imitações. À venda nas melhores farmácias e lojas de produtos naturais. Clésio Marques. Agora já são 12 horas e mais 7 minutos, 12 e 7, seguindo com você aqui no nosso Jornal Integração. Deixa eu lembrar você que está na sintonia com a gente aqui, esse comunicado do supermercado da Ayrton, né? A gente acaba de receber esse comunicado da direção do supermercado da Ayrton, né? Que está havendo uma pausa nos atendimentos exatamente a partir desse momento, né? Agora por volta de meio-dia. E deve essa pausa durar aí em torno de uma hora a duas horas, que é exatamente por conta do processo de conclusão de instalação do gerador na loja, tá certo? Então, esse trabalho de conclusão dessa instalação do gerador na loja vai ser realizado hoje, e aí por conta disso se faz necessário essa pausa no atendimento, agora por volta de meio-dia. E essa pausa, essa paralisação seguirá aí por volta de uma a duas horas, podendo esse tempo ser reduzido ou prorrogado a depender exatamente do andamento desses trabalhos. Mas tudo tem o objetivo exatamente de assegurar um melhor atendimento, né? E em especial nesse contexto exatamente que estamos tendo de tanta oscilação na rede elétrica, para que você posteriormente, né, não venha a sofrer e ter o seu atendimento, por exemplo, prejudicado lá no supermercado da Ayrton por falta de energia, por queda de energia. Esse problema vai estar sendo resolvido, e é exatamente com esse objetivo que a direção da loja, né, tomou essa iniciativa de estar fazendo esse investimento, né, e está instalando, portanto, esse gerador. E a conclusão desse processo de instalação acontece exatamente hoje, né, e aí nesse momento uma pausa, pequena pausa, nos atendimentos, tá certo? O atendimento será normalizado num prazo aí de uma a duas horas, é a informação da direção do supermercado de Ayrton. Com relação também ao supermercado de Ayrton, a loja está com vagas de emprego para os seguintes cargos: operador de caixa, repositor de hortifruti, embalador, estagiário, atendente de padaria, separador de notas e analista de RH, recursos humanos, tá certo? Então, o supermercado de Ayrton está com vagas para operador de caixa, repositor de hortifruti, embalador, estagiário, atendente de padaria, separador de notas e também analista de RH. Se você tem interesse, né, nessas vagas, deixe o seu currículo lá no supermercado de Ayrton, tá certo? Os pré-requisitos aqui: habilidade com atendimento ao público, disponibilidade de horário, ter proatividade, agilidade, senso de responsabilidade e também senso de higiene e organização. Então, se você deseja fazer parte da família Supermercado de Ayrton, aproveite essa oportunidade. São vagas para operador de caixa, repositor de hortifruti, embalador, estagiário, atendente de padaria e também separador de notas, além de analista de RH. Por falar também em oferta de emprego, né, continua valendo oferta de emprego na Ciclomotos, o Erivaldo, aqui no centro da nossa cidade, vaga para mecânico de motos e bicicleta, tá certo? Tem uma vaga ainda, e se você tem interesse, você pode dar uma passadinha lá e conversar com nosso amigo Erivaldo, portanto, vaga para mecânico de motos e também bicicleta. 12 horas e mais 11 minutos, agora já são 12 e 11, seguindo com você aqui no nosso Jornal Integração. Nós vamos trazer agora uma informação. Uma aluna de Irauçuba, representando o estado do Ceará, participou exatamente do evento que marca, né, o início do pagamento do programa Pé de Meia. Esse programa do governo federal, que foi lançado agora recentemente, que visa exatamente dar um auxílio, um incentivo financeiro a alunos do ensino médio. E essa aluna aqui do município de Irauçuba, a Nayane Souza, né, que é estudante
na Escola de Ensino Médio em Tempo Integral, professora Dilma Bastos, na sede do município de Irauçuba. Ela foi a representante aqui do estado do Ceará e esteve lá participando desse evento, né, junto ao ministro da Educação, o cearense Camilo Santana, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva e demais autoridades, evento que aconteceu ontem. E nós vamos trazer aqui só um trechinho exatamente da fala da Nayane Souza, né, aqui do município vizinho de Irauçuba e nossa conterrânea aqui do estado do Ceará. Vamos conferir. Olá, bom dia a todos. Eu queria cumprimentar todos aqui presentes, na pessoa do meu presidente Lula, ministro da Educação Camilo Santana. Dizer que é uma honra estar aqui representando o meu estado do Ceará, como uma pessoa nordestina, representando não só o meu estado, mas também milhares de brasileiros que vão ser beneficiados com esse programa Pé de Meia. E eu gostaria de parabenizar o governo federal pela criação desse projeto, que vai ser muito importante na vida de muitas pessoas, principalmente naquelas pessoas, porque vai ser um incentivo para aquelas pessoas que tendem a desistir da escola. Muitas pessoas não têm condição de ir à escola porque têm filhos para cuidar ou então engravidou na adolescência. Eu conheço pessoas que desistiram de estudar por conta que engravidou na adolescência e não teve a condição de sustentar. E isso vai ser um incentivo, porque desistir dos estudos não vai levar a gente a lugar nenhum. Porque, primeiramente, se a gente desistir dos estudos, o estudo é algo essencial na nossa vida. Porque tudo que a gente é ou a gente vai ser, é tudo através dos nossos estudos. Seja para entrar no comércio, em algum trabalho, vai ter precisar pelo menos da conclusão do ensino médio. Então, desistir dos seus estudos não vai levar você a lugar nenhum, ou não, você não vai poder fazer algo que você queira. Eu quero cursar a faculdade de medicina porque meu pai, ele tem um problema de coração, e quando ele passa mal, sente aquelas crises, ele vai no hospital, eu vejo de como eu poderia ajudá-lo se eu já estivesse formada. Então eu vejo isso como uma necessidade para ajudar aquelas pessoas que necessitam de ajuda. E eu quero seguir esse caminho para ajudar a sociedade, ajudar todas aquelas pessoas que precisam. E a saúde é um meio muito importante para a nossa sociedade brasileira. E é uma honra estar aqui. Eu sou filha de agricultor, sou de Irauçuba, Ceará, e faço o segundo ano do ensino médio da MTI, diretora Maria Dilma Bastos. E é uma honra estar aqui representando o meu Ceará, o meu Nordeste. E é isso. 12 horas e mais 15 minutos, 12:15, representou muito bem, né, o nosso estado, a nossa região, o município de Irauçuba, a escola Dilma Bastos, lá do município de Irauçuba, a aluna Nayane Souza. Esse evento aconteceu ontem em Brasília, exatamente marcando o início, né, dos primeiros pagamentos, os primeiros repasses, a entrega dos cartões aos alunos, os primeiros beneficiários, portanto, desse incentivo, né, dado aí pelo governo federal. Instituído com base na lei número 14.818, Pé de Meia, é um programa de incentivo financeiro educacional na modalidade de poupança, destinado a promover a permanência e a conclusão escolar de pessoas matriculadas no ensino médio público. Seu objetivo é democratizar o acesso e reduzir a desigualdade social entre jovens do ensino médio, além de promover mais inclusão social pela educação, estimulando a mobilidade social. Os estados, o Distrito Federal e os municípios vão colaborar e prestar as informações necessárias à execução do incentivo, a fim de possibilitar o acesso a ele para os estudantes matriculados nas respectivas redes de ensino. Então, o programa Pé de Meia, né, prevê o pagamento de incentivo mensal de R$ 200, que pode ser sacado em qualquer momento, a qualquer momento, além dos depósitos de R$ 1.000 ao final de cada ano concluído, que só poderão ser retirados da poupança após a conclusão do ano letivo. Considerando
as 10 parcelas do incentivo, os depósitos anuais e ainda o adicional de R$200 pela participação no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, os valores podem chegar, portanto, a R$9.200 por aluno. Os pagamentos começaram, portanto, ontem, segunda-feira, dia 26. Se você tem algum tipo de dúvida, né, e quer saber exatamente como é que faz para aderir ou para se cadastrar, enfim, para saber se tem acesso, é importante que se dirija ao CSU, né, o setor do Cade Único. Tem uma equipe responsável aqui no Centro Social Urbano, na Secretaria do Trabalho e Assistência Social aqui do município, específica para esse tipo de atendimento, para tirar, né, qualquer dúvida. Mas esse benefício do governo federal é voltado única e exclusivamente a alunos do ensino médio e que obedeçam exatamente alguns critérios. Em especial, é preciso estar inscrito no Cade Único. São 12 horas e mais 17 minutos, 12 e 17. Daqui a pouquinho, a matéria sobre a situação crítica ali na altura do quilômetro 140 da BR-222, já chegando ao município de Irauçuba, local esse onde, né, nos últimos dias, nas últimas semanas, diversos acidentes já foram registrados e que o risco aumenta ainda mais exatamente no período noturno, porque a iluminação é ruim, é precária, e aí, consequentemente, acaba favorecendo ainda mais a questão da incidência, né, de acidentes. E diversos registros já foram feitos nesses últimos dias aqui nesse trecho da BR-222, próximo, portanto, ao município de Irauçuba. E também as últimas informações acerca do precatório do Fundef. Já entrevista com a secretária de Educação, a professora Patrícia Pinheiro, aqui no nosso Jornal Integração. Antes aqui do intervalo comercial, deixa eu abraçar a Lucilene Saraiva, que está ligada com a gente. Ótima tarde. Thaís Soares também nos acompanhando, Maria do Carmo Mesquita, Eudene Coelho, um abraço, ótima tarde, nossa amiga Maria Isabel, Toine Rosa, Dora Lopes, meu amigo Pantico Coelho, está na Boa Vista do Caxitoré, também acompanhando o nosso Jornal Integração. Um abraço a todos esses amigos. Professor Paulo Henrique, né, lá de Iratinga, preside também a Associação Comunitária dos Moradores de Iratinga, está nos assistindo aqui no nosso canal no YouTube. Vamos ao intervalo comercial, a gente volta com você já com mais informações e também mais participações aqui no JI. Após o intervalo, mais informações no Jornal Integração. Fique ligado. Fique ligado. O agricultor pergunta e a advogada Karina Uchoa responde. Doutora Karina, eu trabalho na agricultura. Eu queria saber quais são as provas que eu preciso para me aposentar. São elas a antiga DAP, atualmente CAF, hora de plantar, garantia SAF, certidão de nascimento dos filhos que constem a profissão de agricultor, certidão de casamento que tem a profissão de agricultor ou qualquer outro documento que comprove que trabalha na agricultura. Saiba mais no telefone WhatsApp 859-9193-4584 ou no escritório em Itapajé, em frente ao INSS, em Tejuçuoca, centro, próximo ao cartório. Doutora Karina Uchoa, a advogada que deixa o agricultor sempre bem informado de seus direitos. Vem pra Forte Tudo, o rei das variedades. Só aqui você encontra tudo em variedades, eletros e eletrônicos com preço e qualidade. Estamos esperando por você na Rua Manuel Luiz da Rocha, número 39, no centro de Itapajé. Forte Tudo, há 23 anos, onde o barato é vender mais barato. Chama no zap 85992444880 ou siga-nos no Instagram, @fortetudo, o rei das variedades. Primeiro lugar, em todo lugar, é atitude. Bela Ótica, temos convênio direto com a clínica Oftalmos. Atendimento toda segunda com doutor Iano Matos, toda quarta com doutor Luiz Ribeiro e toda sexta com a doutora Mirlândia Ribeiro. Facilitamos a sua consulta na Oftalmos, a melhor clínica da região. Bela Ótica, Rua Professora Dilma Bastos, 119, no centro de Irauçuba, Praça dos Mototáxis. Contato 88 99359 8813.
Tudo que você precisa para a sua construção está na SR Construções. Máquina de plantar, R$169,99. Roçadeira gasolina, R$1.299. Trelice 6 metros, R$24,99. Entregamos na sede, Serra e Sertão. Sanitário Selite, R$169,99. Promoção em cimento poti e apodi. SR Construções. Ligue 992814499. A Ótica Gomes é referência em ótica em Itapajé e região. Profissionais qualificados, as melhores marcas e as melhores condições de pagamento você encontra aqui. Atendimentos toda quarta à tarde e aos sábados pela manhã. Tudo em óculos de grau e esportivos, lentes de contato, relógios e muito mais é na Ótica Gomes. Endereço Travessa Augusto de Castro, no centro de Itapajé. Organização Wilton Gomes. Tá precisando de dinheiro e não sabe onde conseguir? Eu tenho a solução. Na Loja Toque passou o cartão, é dinheiro na hora. Pois é, trocamos o seu limite de cartão de crédito por dinheiro na hora. Com taxas que vão de 1,25% a 4% ao mês. De quanto você precisa? Com valor mínimo a partir de R$10, você já pode passar o seu cartão na Loja Toque e sair com dinheiro na hora. Siga-nos no Instagram, @toqueparaipaba. Estamos em 6 cidades do Ceará. Em Itapajé, na Rua São Francisco 307 Centro, próximo ao Banco do Brasil. WhatsApp 85999128684. Loja Toque, é dinheiro na hora. Faltou gás? Ligue Telegás 3346-1099, 3346-2440 ou WhatsApp 99233-5455. Nacional Gás. Atitude FM. Você já conhece a Clínica Matos Marques? Aqui você encontra consultas em medicina geral, ultrassonografias e exames laboratoriais. Além disso, oferecemos serviços de vacinação, cuidados com a saúde da mulher e planejamento familiar com foco em métodos anticoncepcionais como Implanon e DIU. Clínica Matos Marques. Tecnologia e humanidade em cada detalhe. Venha conhecer. Avenida Antônio Pereira de Melo, 367, salas 1 e 2, Complexo Vita, em Itapajé, ao lado da FUSEC. Agende seu atendimento pelo WhatsApp 85992658769. Jornal Integração. Oferecimento Shopping Pães e Companhia, a melhor pizza e a melhor opção para o seu almoço é na Shopping Pães. Atitude 12:25. A notícia que é destaque está de volta. Jornal Integração. 12:25. Estamos de volta com você aqui no nosso Jornal Integração. E deixa eu falar da Clínica Matos Marques, né? Que você encontra consultas em medicina geral, ultrassonografias e exames laboratoriais. Além disso, oferecemos serviços de vacinação, cuidados com a saúde da mulher e planejamento familiar com foco em métodos anticoncepcionais, né? Como o Implanon e o DIU. A Clínica Matos Marques é onde você tem a tecnologia e a humanidade em cada detalhe a seu serviço. Exatamente com uma equipe estritamente qualificada, uma equipe profissional que oferece um atendimento com garantia, com segurança a você que é de Itapajé e também da nossa região. Faça uma visita e confira você também. Avenida Antônio Pereira de Melo, 367, as salas 1 e 2, fica no Complexo Vita, que bem vizinho ao Hospital da FUSEC. Você pode também agendar um atendimento, 085-99265-8769, 085-99265-8769, portanto, esse é o contato, é o WhatsApp, você manda mensagem e vai tirar suas dúvidas ou agendar um atendimento com a equipe da Clínica Matos Marques. Lembrando a você também que agora, dia 17 de abril, teremos mais uma vez o atendimento com a médica ginecologista, a doutora Rafaela Comaro, né? Ela que é médica ginecologista e também professora da Unicristos, tá certo? Então é dia 17 de abril o novo atendimento, a nova data de atendimento da doutora Rafaela na Clínica Matos Marques aqui em Itapajé. E olha, gente, todo sábado a Ótica Gomes conta com atendimento com a oftalmologista doutora Renara da Oftalmo Clínica de Fortaleza. Ela faz laudo, mapeamento da retina, prescreve óculos e realiza também outros exames, outros atendimentos aqui na Ótica Gomes,
Travessa Augusto de Castro, centro da nossa cidade. Sempre sábado, a partir das 8 da manhã. O contato para mais informações é o 0859-9212-5522. 99212-5522. O comando, a organização é do nosso amigo, seu Wilton Gomes, né, que também está sempre ligado com a gente, acompanhando aqui a 96, comanda tanto a Ótica Gomes, como também a Ótica W Joias. São 12 horas e mais 26 minutos, agora 12h26, e a gente segue com você aqui no nosso Jornal Integração. E olha, a nossa equipe de reportagem esteve no município de Irauçuba, BR-222, quilômetro 140. Essa é uma região muito crítica, há muito tempo, que já apresentava exatamente esses danos, né, na malha asfáltica. E aí começam as chuvas, começa o período invernoso, essas crateras, né, esses buracos vão aumentando, né? Tem um trecho lá mais crítico que praticamente já não tem mais asfalto. E aí aumenta o risco de acidentes, em especial no período da noite. O nosso repórter Mário Almeida, né, que traz todos os dias aqui a atualização do plantão da área policial e também o plantão da PRF, a Polícia Rodoviária Federal, constantemente nos traz registros de acidentes naquela área, naquele trecho da BR-222. Final de semana agora, nós tivemos mais um, né? E esse é mais um exatamente que reforça essa estatística recente, lamentável, desses índices constantes de acidentes naquele trecho da BR-222. A nossa equipe de reportagem foi lá exatamente conferir e mostra para você que acompanha o nosso Jornal Integração essa situação complicada que gera risco na BR-222, quilômetro 140 da rodovia, ali bem próximo já ao distrito de Campinas, em Irauçuba. Vamos conferir. A nossa reportagem está no quilômetro 140 da BR-222, aqui já é território do município de Irauçuba. Nesse local, o que antes eram apenas alguns pequenos buracos, com o passar dos dias e também com as chuvas, se transformaram em verdadeiras crateras. Os buracos enormes cabem um veículo por completo dentro. E essa situação vem gerando, além de muitos transtornos, também tem causado vários acidentes. Recentemente, um caminhão baú para desviar dos buracos foi parar fora da pista. Em outro caso, o veículo HB20 acabou colidindo com um veículo Gol. Numa situação mais recente, duas carretas acabaram se chocando nesse local. Motoristas relatam e reclamam a dificuldade que é passar frequentemente nessa região aqui da BR-222. Conversar com um caminhoneiro que passa frequentemente por esse trecho da rodovia. Como é que é o seu nome? Roberto. Roberto, como é que é a dificuldade de passar sempre por esse trecho tão desburacado? Dificuldade muito grande, né, Maico? A gente vê aí que tem acontecido vários acidentes e, além disso, nesse trecho aqui tem vários animais na pista também. Isso também faz com que aconteça acidente também. Mas esse trecho aqui, principalmente, não sei por que a demora do DENIT vir consertar esse buraco, né? Você vê aí que tem acontecido casos muito graves. Ultimamente aqui, essas duas carretas que vieram bater uma na outra aí. E nem todo mundo está sabendo desses buracos, né? Tem alguns caminhoneiros que passam de mês sem transitar pela BR. E quando chegam aqui, não estão sabendo, mesmo tendo esses cones aí, mas acabam entrando aí nos buracos de uma maneira ainda que eles não têm como reduzir a velocidade de uma vez e vem causar esses acidentes. Entendeu? A vida de vocês está sempre em risco aqui, trafegar nesse trecho. Com certeza, a gente está sempre se arriscando. É tanto que quando a gente vem, já vem sinalizando, né? Liga o pisca-alerta, dá um toque de luz para ajudar os parceiros aí que não estão cientes ainda desses buracos. Aqui uma família que está vindo do estado do Piauí, vieram ao Ceará e relatam a situação que é passar nesse trecho aqui da BR-222. Como é o nome da senhora? Meu nome é Albani. Dona Albani, passar por esse trecho aqui é arriscado para vocês, né? Muito perigoso, né? A gente vem viajando com criança, buraco, trecho, corre de acidente, né? A situação é lamentável. O seu esposo que veio, que é o motorista, ficou um tanto quanto preocupado aqui em passar nesse local, né? E fica aparentemente preocupado, né? É, a gente fica preocupado porque a gente tem visto acontecer muitos acidentes, né? Aí, então, tudo é motivo de preocupação. Aí, ó, dá pra ver a situação que ficou ali, o jeito que tá ali, né? Os carros. Aí, é preocupante. Eu converso com um caminhoneiro que acabou de passar nesse trecho aqui da BR-222. Como é o nome do senhor? Alexandro. Você roda de onde para onde, Alexandre? Eu tô vindo de Goiânia para Maracanaú.
Como é que é passar aqui nesse trecho próximo a Irauçuba, no quilômetro 140 da BR-222? Está difícil para vocês? Muito perigoso, difícil demais. Pode quebrar o caminhão, né? Até um tombamento, dependendo da noite, estiver vindo andando razoavelmente à noite, né? Se deparar com umas crateras que tem ali, né? É muito perigoso ocorrer um acidente ali, né? O risco ali para vocês é constante, né? Com certeza, demais da conta. Esperança de vocês é que o DENIT possa tomar providências para reparar esses buracos. Claro, claro, claro. Isso é mais do que uma obrigação, né? O tanto de imposto que as empresas pagam para ter uma rodovia nessa condição aí, isso é uma vergonha, né? E aqui no trecho, mais um caminhoneiro acaba de passar aqui pela BR-222, no quilômetro 140 também, com dificuldades por conta desses buracos. Qual é o nome do senhor? Alessandro. O senhor roda de onde para onde? Sobral Pecém. Passa constantemente nessa região? Todo dia nós estamos passando aí. Quase todo dia está tendo esse acidente aí, tudo mesmo, no mesmo local. E as autoridades não tomam conta da providência disso. E infelizmente vai tendo consequência aí de quase todo final de semana está tendo um acidente aí, né? O senhor que trafega nessa região constantemente está sendo colocado em risco também, o senhor e o seu veículo, por conta desses buracos? Positivo também, a gente está tendo dificuldade em passar ali, né? Os carros pequenos vêm querendo ultrapassar justamente no buraco e muita gente não conhece. Quando vem já está em cima, aí quando o caminhão freia eles se jogam embaixo. Aí está acontecendo vários acidentes por conta disso. O que pedir para as autoridades nesse momento? Pedir para eles mandarem os tapa-buraco, né? Para tampar os buracos aí da BR-222. Está acontecendo muito acidente nesse trecho aqui. E que ele dê mais atenção aí para nós aí, né? Muito embora já tenham acontecido aqui, nesse trecho da BR-222, vários acidentes e haver muitas reclamações dos motoristas, ainda não encontramos, pelo menos até amanhã desta segunda-feira, 25 de março, durante a gravação dessa reportagem, nenhuma manifestação do DENIT acerca de previsão de restauração desse trecho da rodovia. Até o momento, apenas há uma placa de sinalização e também alguns cones que alertam motoristas para o perigo de trafegar por esse trecho da rodovia BR-222. Com imagens de Márcio Chaves, repórter Maicon Rios para o Jornal Integração. Agora já são 12 horas e 34 minutos, 12h34, portanto, situação difícil, né, complicada, que gera riscos na BR-222, aqui no município vizinho de Irauçuba, ali bem vizinho à localidade de Campinas. A gente analisa uma situação como essa e a gente fica a se pensar, né, num país onde a carga tributária paga, né, pelo cidadão, pela cidadã, pelo trabalhador, é tão alta, né, a gente não consegue compreender em muitas situações, e aí quando os exemplos, né, vem assim de forma mais nítida como esse daí, qual o destino dado a tantos impostos que pagamos? Qual é o destino dado, qual é a utilização que é feita de tantos valores que nós pagamos com relação exatamente aos nossos impostos, que deveriam voltar exatamente em forma de serviço e serviços com qualidade para todos nós, para toda a nossa população do nosso país, né? Não é somente aqui da nossa região. Essa é uma rodovia importante, né? Uma rodovia exatamente responsável por um fluxo intenso de veículos, onde muitos e muitos caminhoneiros exatamente transportam as mais diversas cargas. Essa é uma via estratégica extremamente importante no cenário econômico dessa nossa região e do país até, a BR-222. Então, de repente, você tem exatamente um trecho desse, e aí não dá para você dizer que o DENIT não sabe, porque eles colocaram lá uma placa de alerta, né, exatamente informando que tem lá um trecho da rodovia danificada. Então, se colocaram a placa há um certo tempo, ele já tem conhecimento desse caso, já tem conhecimento dessa situação. E tem conhecimento também do risco que é, do risco que está sendo aquele trecho da BR-222. Por que que não providenciaram ainda, mesmo que um serviço paliativo, mas um trabalho que pudesse minimizar essa situação? Os muitos acidentes que aconteceram agora recentemente, felizmente, deixaram apenas danos materiais. Mas poderiam ter acontecido situações piores, né? Situações piores.
E exatamente o intuito de uma matéria como essa, de colocar exatamente, né, de dar publicidade a um conteúdo como esse, uma situação como essa, é de chamar a atenção para não acontecer algo de mais grave. Porque não é legal você ter danos materiais no seu veículo, você sofrer um acidente e ter danos materiais, ter esse prejuízo financeiro, não é legal. Mas, logicamente, não se compara com danos à sua vida ou até mesmo perder a sua vida, né? Danos à sua saúde física ou até mesmo perder a sua vida no acidente. Só que da forma como a coisa está caminhando e que a gente não vê exatamente nada sendo feito no sentido de conseguir corrigir essa situação, a gente fica com receio, a gente fica com a preocupação que de fato isso possa acontecer e possamos, né, vir a noticiar fatos mais graves, fatos trágicos relacionados a esse problema desse trecho da BR-222 ali do município de Irauçuba. Então o DENIT tem conhecimento disso. A nossa equipe de reportagem está tentando exatamente um contato com o DENIT para ter um posicionamento oficial, mas repito, se eles colocaram lá uma placa, eles não iam colocar uma placa aleatoriamente. Colocaram uma placa porque já receberam algum tipo de informação. Se receberam algum tipo de informação, eles têm ciência já desse problema. E já são muitas semanas que esse problema acontece ali, né? E que vem se agravando exatamente por conta de estarmos nesse período de chuvas. Porque o período de chuvas favorece exatamente para que esses buracos, essas crateras, né, aumentem. E, consequentemente, em especial no período da noite, esse risco de acidente aumenta ainda mais. É um trecho, repito, de circulação intensa, onde pessoas de diversos municípios, de diversas regiões, de outros estados, né, passam por essa rodovia. E, principalmente, para quem não tem conhecimento, né, desse problema, né, quem vem de outros estados, por exemplo, né, o risco aumenta ainda mais, que não tem conhecimento. Quem já é aqui da nossa região e circula ali constantemente, diariamente, ou pelo menos de uma forma mais constante, já sabe que ali precisa reduzir a velocidade. Recentemente aconteceu um acidente, né, onde um carro acabou colidindo na traseira do outro, do que ia na sua frente, exatamente por isso, né, o carro da frente teve que frear bruscamente para não cair já dentro desses buracos, e aí ao frear bruscamente o carro que vinha imediatamente atrás bateu na sua traseira. Então esses são os riscos, e era exatamente um período noturno, né, que acaba, repito, por conta exatamente da visibilidade ficar prejudicada, porque lá não tem iluminação, esse risco aumenta ainda mais. Nós vamos continuar tentando uma resposta, um posicionamento do DENIT, e assim que tivermos, a gente repassa, portanto, aqui no nosso Jornal Integração, mas a gente queria trazer exatamente a público novamente esse caso, essa situação, que vai se agravando à medida em que vai chovendo cada vez mais e à medida em que um trabalho emergencial, um trabalho paliativo, um trabalho de correção exatamente daquele trecho da rodovia não é realizado pelo DENIT. Agora já são 12 horas e mais 39 minutos, 12h39, Wesley Martins de volta com mais notas e avisos aqui dos nossos parceiros no JI. Ok, Clésio, agora nós iremos falar da pomada negra. Chega de sofrer com dores na coluna e nos ossos, hérnia de disco, artrite, artrose, bucite, bico de papagaio e tendinite. Usando a pomada negra, você vai dar adeus a todas essas dores. Sabe aquela dor insistente nas pernas, nos joelhos, no pescoço, nos ombros ou nas costas? A pomada negra resolve. A pomada negra alivia as dores de quem sofre com reumatismo, dores musculares, dormências, formigamentos e cãibras. Você que tem passado as noites em claro sofrendo com dores por todo o corpo, tenha alívio imediato usando a poderosa pomada negra. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, agindo diretamente no foco da dor, acabando com o inchaço nas articulações e te permitindo voltar a movimentar o seu corpo sem sentir dor. Pomada negra é alívio imediato, mas atenção, não compre a pomada negra que está sendo vendida de porta em porta por camelôs e em feira livre, pois ela é falsa. A verdadeira pomada negra tem o nome Natubio escrito na caixa e no frasco, não tem genérico e nem similar, não aceite imitações. Pomada negra, diferente de tudo que você já viu e já usou.
e no supermercado da Ayrton é onde o cliente economiza todos os dias. De segunda a quarta tem ofertas em hortaliças, legumes e frutas. Nas quartas e quintas são os dias da carne com preços mais baratos. E de sexta a domingo tem ofertas do final de semana da economia. No supermercado da Ayrton, o cliente também dispõe de atendimento para saques no caixa eletrônico 24 horas, além de estacionamento para carros e motos. Supermercado da Ayrton, o amigo número um dos preços baixos. E o 9 Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, azia, gastrite, úlcera, refluxo, boca amarga, enxaqueca e prisão de ventre. O 9 Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos, pedra nos rins, vesícula biliar, ácido úrico, normaliza o colesterol alto e é diurético. O 9 Mistura é eficaz no tratamento da TPM, cólicas, mioma, cisto policístico, infecções intestinais e inflamações no útero e no ovário. Para os homens, o 9 Mistura é a saúde da próstata. O 9 Mistura purifica o sangue, elimina dores no corpo como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota e inflamações nas articulações. O 9 Mistura combate doenças alérgicas como rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o seu sistema respiratório. O 9 Mistura original é da Natuville, não aceite imitações. À venda em todas as farmácias. Clésio Marques. Agora já são 12 horas e mais 42 minutos. Minha amiga Antônia Vaz aqui no Parque Carnaubinha está na sintonia com a gente. Um abraço, minha amiga. Ótima tarde de terça-feira. Seu José Carneiro aqui no bairro Santa Rita. Sandra Elias, lá de Vassouras, em Itaperuaba. O meu amigo Estênio aqui do bairro Barateiro pergunta se temos alguma atualização sobre a desocupação dos prédios pela empresa Paquetá. Lamentavelmente, não temos, o Estênio. A DES, né, havia divulgado que no último dia 13 de março enviou notificação extrajudicial à empresa Paquetá. Nessa notificação, a partir do momento que a empresa receba, né, ou tivesse recebido esse comunicado, ela teria 7 dias para desocupar. No entanto, pelo menos até esse momento, nós não temos conhecimento de que isso já tenha sido cumprido, nessa determinação. Uma outra situação, e aí iria facilitar, até no sentido de minimizar as cobranças junto à ADES, junto ao governo do estado, junto ao deputado Salmito Filho, que é secretário de Desenvolvimento Econômico do estado, junto a esses agentes, né, que são responsáveis exatamente por agilizar esse processo de desocupação desses prédios por parte da Paquetá e, consequentemente, o processo de instalação da Dilis Esportes aqui no município de Itapajé. O que iria facilitar era ter mais transparência, né? Por exemplo, foi enviada a notificação. Por que que não se divulga a data exata em que a Paquetá recebeu essa notificação? Porque a partir dessa data, nós saberíamos, todos nós, população, saberíamos. Não, a Paquetá tem até dia X para desocupar os prédios. Só que apenas foi dito que a Paquetá teria sido, né, notificada, de que essa notificação teria sido enviada via Correios na última quarta-feira, dia 13 de março. Mas nós não sabemos quando, de fato, a Paquetá recebeu esse documento, porque a partir desse recebimento de forma oficial é que passaria a contar esse prazo de 7 dias. Porque se a gente pegar por base o dia 13, o dia do envio, né, esses 7 dias já passaram. Se a gente pegar por base, dando aqui um prazo de tolerância, né, 2 dias depois do envio, esse prazo também já passou. Esses 7 dias também já passaram. Só que essa desocupação, ela ainda não aconteceu. Então, essas informações, eu acho que quanto mais transparente, quanto mais publicidade desses atos for dada à população, facilita nesse processo. Porque é uma situação que, repito, já falamos isso, e às vezes a gente acaba até sendo um tanto quanto repetitivo. E acho que, né, precisaríamos ser realmente repetitivos até que o problema seja resolvido, porque a situação todos nós já sabemos, os encaminhamentos que precisariam ser dados todos nós já sabemos, a resistência da Paquetá, os obstáculos que têm sido impostos pela Paquetá, né, a cada novo dia, todos nós já sabemos. Então, dentro desse contexto, se tudo já
pelo menos esses pontos aí já são de conhecimento de todo, a gente só nos resta realmente ser repetitivo, até que uma atitude mais enérgica, uma atitude de fato no sentido de concluir o mais rápido possível esse processo, até que ela seja tomada, né, e ela precisa ser tomada diretamente ou necessariamente por esses agentes ligados ao governo do estado, em especial Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que é quem detém de fato a posse, né, através da ADES, desses galpões, até que essa atitude, que essa postura de forma mais enérgica, mais incisiva, seja tomada e que a gente veja os resultados disso, até lá a gente precisa de fato continuar sendo repetitivo, porque o problema ele é de conhecimento de todo, né? A solução é que está um tanto quanto demorada. São 12 horas e mais 46 minutos, 12h46, vamos a um rápido intervalo comercial, na sequência, entrevista com a secretária de Educação, professora Patrícia Pinheiro, trazendo novas informações acerca do precatório do Fundeb. Após o intervalo, mais informações no Jornal Integração. Fique ligado. Fique ligado. Conhece a Clínica Matos Marques? Aqui você encontra consultas em medicina geral, ultrassonografias e exames laboratoriais. Além disso, oferecemos serviços de vacinação, cuidados com a saúde da mulher e planejamento familiar com foco em métodos anticoncepcionais como Implanon e DIU. Clínica Matos Marques, tecnologia e humanidade em cada detalhe. Venha conhecer. Avenida Antônio Pereira de Melo, 367, salas 1 e 2, Complexo Vita, em Itapajé, ao lado da Fuzé. Agende seu atendimento pelo WhatsApp 85992658769. Se você precisa de medicamentos com os menores preços e o melhor atendimento, então você já sabe, né? Vem para a Farmácia do Jauro. Aqui temos farmacêutico de plantão para sua maior segurança. Farmácia do Jauro, centro de Itapajé, na Praça do Jauro. Acione o nosso teleentregas 3346-1059 ou WhatsApp 99249-9197. Entregas em toda a sede do município, sem taxa adicional. Farmácia do Jauro, aqui você é prioridade. 96,9 Atitude FM. A loja Aguiar Móveis está com uma mega novidade para você. Aproveite! Quem está com o nome negativado pelo SPC ou Serasa, temos a solução para você realizar sua compra a prazo com os melhores preços. Ah, e também vendemos no crediário próprio, livre de toda a burocracia. Então venha até a loja Aguiar Móveis e confira nossas ofertas. Contamos com uma equipe qualificada em bom atendimento esperando por você. Aguiar Móveis, aqui sua família é mais feliz. A Ótica W Joias tem os melhores profissionais e as melhores marcas do mercado. Óculos de grau e esportivos, relógios e muito mais. Atendimentos toda quarta à tarde e aos sábados pela manhã. Garanta seu óculos com as melhores condições que somente a Ótica W Joias oferece. Endereço Rua Gustavo Chaves, número 100, no centro de Itapajé. Organização Wilton Gomes. Seu celular quebrou? Leve em quem entende de verdade. A Itec é a mais completa assistência técnica para celulares de Itapajé e região. Na Itec, o serviço é rápido, com garantia e o menor preço com parcelamento em 3 vezes sem juros e descontos para pagamento à vista. Agora você já sabe. Quer garantia, preço baixo, facilidade no pagamento e a segurança de quem é referência? Itec. Itec fica no centro de Itapajé. Na Praça da Assembleia, a loja preta da praça. Você procura peças para automóveis e caminhões, nacionais e importados? Peças, serviços e retífica de motores? A melhor e mais completa linha com os melhores preços e bom atendimento você encontra em Haroldo Autopeças. Trabalhando ainda com retífica de motores, com eficiência e qualidade no serviço. No cartão, parcelamos em até 10 vezes. Haroldo Autopeças, em Itapajé, na Major Barreto, 1354, no centro. Fone 3346-01. 97, Zap 99228-5115. Aposentados e pensionistas do INSS. Está precisando de dinheiro? Aqui na Agecred de Itapajé temos a solução. Aqui seu empréstimo é liberado em até 24 horas. Você que recebe um salário, tira até R$23 mil. É rápido, fácil e sem burocracia. Você que é beneficiário BPC e LOAS, o seu empréstimo consignado voltou com uma taxa menor. E você tira até R$19 mil. E para você que trabalha de carteira assinada, antecipa
antecipamos o seu FGTS. Você não paga boleto e nem mensalidade. O valor é descontado direto no saldo e liberado em até 24 horas. Temos também empréstimo com desconto na conta de luz. E você tira até R$1.300. Vem pra AGCred, Rua Dom Aureliano Matos, 1778, no centro de Itapajé, em frente ao Bradesco. Contato 85 981020327. Falar com Wagner. Rádio Atitude FM. Economize com as ofertas especiais para a Semana Santa no supermercado Deyrton. Presunto de peru perdigão, quilo, R$26,99. Caixa de chocolate bombom garoto, 250 gramas, R$11,49. Mistura culinária Damari, 200 gramas, R$1,79. Mistura láctea condensada Italac, 395 gramas, R$3,59. Leite longa-vida e também integral ou desnatado, 1 litro, R$4,49. Suco integral Panizon, uva, 1 litro e meio, R$13,99. Supermercado Deyrton e Rede Cearense, sempre com muito mais economia para toda a família. Jornal Integração. Oferecimento Mercantil Menor Preço. Promoções, prêmios e ofertas todo dia no centro de Itapajé. Atitude 12:51. A notícia que é destaque está de volta. Jornal Integração. Agora já são 12 horas e mais 51 minutos, estamos de volta com você aqui no Jornal Integração. E olha, gente, amanhã, quarta-feira, dia 27, teremos os seguintes atendimentos lá no Complexo Vita: clínico geral, médico da família, médico especialista em dermatologia e pequenas cirurgias, médico pediatra, enfermeira especialista em saúde da mulher, psicóloga, tanto infantil quanto adulto, para o público infantil e público adulto, nutricionista também para o público infantil e para o público adulto, fisioterapeutas, psicopedagogas e terapeuta ocupacional, tá certo? Isso amanhã, quarta-feira, dia 27, lá no Complexo Vita. Você quer agendar um atendimento? 0859-9110-7425, 9910-7425. E atenção para essa dica previdenciária da advogada doutora Micaele Lima. Você que fez 65 anos e nunca contribuiu para o INSS e nem possui provas rurais, você pode receber um salário mínimo, né, como um benefício assistencial ao idoso, por exemplo. Para saber mais, 0859-9134-7036. Ou você pode se dirigir ao escritório localizado na rua Francisco José de Oliveira, 294, em frente ao INSS. Escritório de Advocacia, doutora Micaele Lima, fazendo valer o seu direito. E deixa eu trazer também para você, né, que acompanha o nosso Jornal Integração, essa dica especial da Clínica Oftalmos, comando o doutor Luiz Ribeiro e doutora Mirlândia Ribeiro, contando com sala de exames e também um centro cirúrgico moderno, realizando consulta computadorizada, exame específico na área do glaucoma, catarata, retina, córnea, ainda cirurgias de catarata, pterígio, plástica ocular, aplicação de botox e outros procedimentos. Toda segunda-feira tem atendimento com o doutor Iano Matos, toda quarta-feira quem atende é o doutor Luiz Ribeiro e toda sexta-feira atendimento com a doutora Mirlândia Ribeiro. Nesses mesmos dias, o atendimento também acontece na nossa filial na cidade de Irauçuba. Clínica Oftalmos aqui em Itapajé, localizada na Avenida Osmar Bastos, bem vizinho ao Patronato São José. 99167-8334, esse é o contato onde você pode obter mais informações e também agendar o seu atendimento. O Igor está acompanhando a gente em Fortaleza, aqui no nosso perfil no Instagram. Um abraço, valeu pela sintonia. O meu amigo Chicão, né, o Chico Moura, está dizendo aqui: Clésio, a Secretaria Municipal, né, de Desenvolvimento Econômico teria obrigação de dar essas informações junto, portanto, ao secretário de Estado, né, sobre a situação da Paquetá. Eu já não tenho mais focado nem tanto a nível de município, meu amigo Chicão, né, embora eu concorde em partes aqui com você, porque a nível de município a gente tem percebido que realmente a situação é ainda mais complicada, né? Então, vamos focar aqui. Eu tenho cobrado bastante, exatamente, muito mais do Estado, que é o agente detentor exatamente desses galpões, para ver se exatamente a gente consegue algum tipo de novidade, né, de informação nova, positiva, com relação a essa situação
da Paquetá. Porque a nível de município, realmente, o que nós temos percebido ao longo de todo esse processo são posicionamentos ou são falas, na sua grande maioria, de forma meio que vaga, né? Acho que poderiam agir de forma mais enérgica, mais intensa, de forma mais clara, mais transparente também, cobrar de forma e tentar, né, junto exatamente ao governo do estado, mostrar um pouco mais de prestígio para tentar fazer com que esse problema possa ser resolvido o quanto antes, né? Porque não dá para a gente falar em agilidade, porque nós estamos acompanhando esse processo já desde meados do ano passado. Então já são vários meses que esse problema se arrasta e a gente não vê aí uma solução. 12 horas e mais 56 minutos, 12h56, o nosso repórter Maicon Rios conversou com a professora Patrícia Pinheiro, secretária de Educação aqui do município de Itapajé e também presidente da comissão do precatório do Fundef. Já havia sido anunciado agora recentemente, né, de que o pagamento do precatório começa agora dia 5 de abril. Mas o setor de RH, o setor de recursos humanos da Prefeitura Municipal de Itapajé, tem encontrado alguma dificuldade em conseguir exatamente, né, cadastrar de forma correta os dados de pelo menos 283 beneficiários. Né? Eles estão tendo dificuldades em conseguir exatamente enquadrar, por conta da ausência de informações, esses beneficiários nos respectivos grupos de servidores ativos, servidores inativos ou herdeiros, né? Então está havendo aí uma certa dificuldade. Diante desse cenário, o que fez a secretaria? Lançou um formulário, né, online, onde a pessoa vai lá consultar se o seu nome está nessa relação de 283 beneficiários e, caso esteja, através desse sistema, né, desse formulário online, a pessoa vai conseguir, portanto, atualizar os seus dados, atualizar essas informações para que facilite, portanto, a conclusão desse processo por parte do setor de recursos humanos da Prefeitura Municipal de Itapajé. Vamos conferir mais informações na entrevista produzida pelo nosso repórter Maicon Rios. Qual a informação que a senhora tem para repassar nesse momento sobre a atualização no que se refere ao início desse pagamento já previsto a partir do dia 5 de abril? Boa tarde. Boa tarde a todos. Nós havíamos anunciado que dia 5 será a primeira parte do pagamento, que são os ativos. Conversando com a Cristiane, que é a chefe do nosso setor de recursos humanos, ela tentou fazer uma triagem ativos para separar os inativos e os sem vínculos. E nos repassou a informação de 283 nomes que ela não conseguiu identificar. Se são inativos, se são ativos que só trocaram o nome de solteiro pelo de casado ou se são os sem vínculos. Então, diante dessa problemática, nós da comissão decidimos fazer mais algum ajuste. Já está disponível no site da prefeitura, nas redes sociais da SME, e nós vamos repassar para vocês, da Rádio Atitude, um novo procedimento. Existe uma lista com esses 283 nomes, você vai acessar essa lista. Se o seu nome estiver lá, você vai acessar um linkzinho que vai estar disponível também. Aí lá você irá responder o seu nome atual, se você mudou o nome de solteira para casado, teve algum ajuste. Você escreve o seu nome atual. Lá no link tem também todos os nomes. Depois de escrever o seu nome atual, você marca onde tem o seu nome antigo, se tiver mudado alguma coisa. Mais embaixo, você vai marcar o vínculo. Ativo, inativo, ou herdeiro, ou sem vínculo. E depois preencher com seu RG e seu CPF para que a gente possa dar celeridade ao processo. Então, esse link vai estar disponível até quarta-feira, dia 27, às 17 horas, para que na segunda-feira, dia 1, a Cristiane já possa estar trabalhando na folha de pagamento do precatório dos ativos. Uma vez a pessoa não se manifestou e consta nessa relação de que deve procurar apresentar o seu vínculo atual, o pagamento deverá acontecer normalmente para aqueles que já foram identificados? Agora a gente vai fazer a folha dos ativos. Se nessa lista de 283 ficar alguém que é ativo sem dessa informação, ela não vai ser
ser paga nesse primeiro momento, porque como foi acordado, o primeiro pagamento vai ser dos funcionários ativos. Agradecer pela informação e deixar à vontade para suas considerações finais. Quero agradecer o espaço e que as pessoas procurem ver essa lista. Nós estamos dando ampla divulgação, porque nós temos interesse que esse dinheiro chegue na mão de quem tem direito. Então, assim, acessem as redes sociais, procurem no site do município, na Atitude FM, que nós vamos disponibilizar para que a gente possa dar continuidade aos trâmites. Repórter Michael Rios para o Jornal Integração. Agora já uma hora pontualmente em Itapajé, essa matéria, né, inclusive trazendo mais detalhes com o link para o formulário e também a relação dos 283 beneficiários que exatamente precisam atualizar essas informações, você encontra já acessando o nosso site fmatitude.com.br. Seguindo aqui no nosso Jornal Integração, nosso repórter Mário Almeida, ele conversou com o advogado Cid Lira Braga, presidente do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Itapajé. E a pauta dessa conversa foi exatamente a avaliação, né, o posicionamento do sindicato com relação a esse parcelamento recente que foi aprovado na Câmara dos Vereadores das dívidas da Prefeitura Municipal de Itapajé. É um novo parcelamento com relação aos débitos junto à CAPESE, a Caixa de Aposentadoria e Pensão dos Servidores Públicos Municipais. Vamos conferir. Doutor Cid, como se expume, você liderando esse importante sindicato na defesa dos servidores, avaliam mais esse parcelamento que o executivo fará para tentar quitar o débito com a CAPESE? Boa tarde. Boa tarde, Mário. Boa tarde aos ouvintes de Jornal Integração, aos servidores municipais. Nós entendemos isso como um reconhecimento de uma falta de capacidade administrativa, sobretudo com a nossa previdência, praticamente, vamos dizer, um atestado de ineficiência administrativa, porque um débito monstruoso, gigantesco como esse, que nós nunca tínhamos visto algo que chegou a uma proporção dessa tão alta. E, claro, quando chega no parcelamento, já é porque não tem mais praticamente o que fazer. Ou seja, houve uma sequência de erros, principalmente nessa gestão agora, que desde o início nunca tratou com responsabilidade a questão da CAPESE. Eu digo isso porque é rotineiro os atrasos e os não repasse, principalmente os não repasse de contribuições patronais por parte da gestão municipal e também chegando ao ponto de até também ter débito de não pagamento, não repasse de contribuições dos servidores. Doutor Cid, no próximo ano, 2025, eventualmente o município tenha um novo gestor e tudo isso, essa herança deixada na CAPESE, pode comprometer até mesmo a estabilidade do gestor futuro com os repasses da CAPESE, até mesmo com esses parcelamentos existentes? Sem dúvida. O débito está muito alto e o parcelamento aí, como está posto, né, em 60 meses, vai dar algo em torno dos R$300 mil. É isso que a gente está avaliando. Então, esse valor aí compromete, porque esse valor deveria, né, já ser aplicado com outras coisas, serviços para a população. Vai ter que ser utilizado para pagar a Previdência, porque o dinheiro que era para ter pago a Previdência no tempo certo, não foi feito e já foi também colocado com outras finalidades. Então, isso com certeza vai engessar ainda mais a máquina e as futuras gestões e prejudicar também os servidores, porque a folha da CAPESE está cada dia mais aumentando, as entradas diminuindo, sendo que as entradas não estão dando nem para quitar a folha de pagamento e, consequentemente, aquilo que, como um ditado popular, né, aquilo que tira mais do que coloca, consequentemente vai acabar. É isso a nossa preocupação, porque mesmo com esse parcelamento, se for uma parcela de entrar em torno de R$300 mil, fora a outra parcela que entra em torno de R$70 mil, dá uma entrada muito pouca diante das saídas da CAPESE. Uma folha de pagamento que tem mês que chega a quase R$2 milhões, e você imagina aí um déficit mensal de quase R$1 milhão. Se a prefeitura repassasse normalmente esses valores, nós teríamos uma equação que ia ter uma redução pouca, um déficit pouco aí mensal. Então ia retardar mais, vamos dizer assim, a retirada desses fundos de investimento da CAPESE, que estão aos poucos, de forma rápida,
diminuindo. Doutor Cid, diante dessa série de falhas de gestores em não honrar com os compromissos de repasse para a Capese e acaba gerando esses parcelamentos diante dos débitos, o Cispume defende uma tese de que possa haver mais rigorosidade, uma legislação que possa barrar esse tipo de irregularidades por parte de prefeitos? Mário, esse é o anseio de todos os servidores, eu acho que é o anseio de todos. E isso também acontece por conta que, claro, o gestor faz isso, mas também tem uma anuência, né, da Câmara Municipal. Cada vez que há um atraso, se os próprios vereadores também contribuíssem no sentido de ajudar, né, nessa pressão em relação a isso, acredito que poderia a gente ter uma situação melhor. Também culpo isso a leis que são muito assim permissivas, principalmente quando você trata hoje um parcelamento de 60 meses, que é o que é permitido por lei. No futuro próximo, a gestora atual ou outro gestor que venha assumir pode até fazer um reparcelamento. Então, quando houver uma autorização por lei federal de autorizar para fazer um reparcelamento desse em 240 meses, então hoje o que é parcelado em 60 meses vai transformar-se em um parcelamento de 240 meses, quer dizer, vai prolongar ainda mais esse débito. Foi o que a gestora atual fez com o débito que ela pegou. Ela também fez um reparcelamento desse débito. Então, os ex-prefeitos estavam pagando um valor de uma parcela de quase 150 mil reais e ela fez um reparcelamento para pagar a metade do valor. E isso aí, só que acontece que ela está fazendo ainda pior, porque um débito desse é maior do que os outros que foram deixados pelos ex-gestores. Remediar o débito com a Capese, com parcelamentos e reparcelamentos, nunca foi um argumento convincente? Nunca foi. Então, aquele empréstimo, por exemplo, que a prefeita quis fazer e não foi aprovado pelos vereadores, poderia ser feito agora. Imagine que a Capese no sufoco e vai piorar, o gestor poderia fazer, vamos fazer aqui um, primeiro de tudo, tem que fazer o pagamento em dias. Sem pagamento em dias, não tem nem como fazer outra contração de crédito. Até porque também aquele empréstimo que foi tentado fazer no Banco do Brasil naquela época, de 10 milhões, não era? Mesmo que os vereadores tivessem ali aprovados, não iria prosperar por conta exatamente do débito com a Capese. Então o banco, ele não vai emprestar um dinheiro para o mal devedor, ou seja, mesmo que houvesse autorização legislativa, o banco não ia autorizar aquele empréstimo por conta que o município não tem a certidão de regularidade previdenciária. Então, já está atestando que ele é um mau pagador. Esse histórico de débitos e também parcelamentos e reparcelamentos compromete o futuro do regimento próprio de previdência em Itapajé? Compromete, e a gente também sabe que pode piorar para os servidores. Por quê? Porque se não tem as entradas dos repasses, automaticamente o município pode, lá no futuro, alegar que há uma insuficiência financeira e querer até aumentar a carga tributária em cima dos próprios servidores, que felizmente é o que tem acontecido aí também em alguns municípios. Ou seja, o prefeito não faz o pagamento direito, aí para entrar dinheiro, em vez do dinheiro entrar do município, ele tira é mais ainda do servidor. Doutor Cid, quanto a uma investigação que acontece por órgãos de fiscalização a nível estadual, como o Cispume tem acompanhado, no que pode ser visto por parte do Cispume a esses órgãos com relação a essa fiscalização, essa investigação em andamento? Sim, nós tivemos o Ministério Público várias vezes, e inclusive o Ministério Público a nível da promotoria de Itapajé prometeu que iria fazer a investigação no âmbito da improbidade administrativa, e tivemos também em Fortaleza, na sede da PROCAP, para poder pedir uma ajuda lá na PROCAP para eles fazerem a investigação e também a punição do crime de apropriação indébita, que no caso aí são os repasses dos servidores que também não estão sendo feitos de alguns meses. Isso aí a gente teve lá e nós estamos também cobrando que a PROCAP venha a agir nesse caso aí. Eu acredito que nós teremos decisões nesse sentido da justiça. É claro que as decisões, muitas das vezes, elas acontecem de uma forma tardia e dá um sentimento para a população e também para os servidores como se houvesse uma certa impunidade. Quando a justiça demora a agir, parece até que prevaleceu a mal conduta e o crime valeu a pena. Mas nós continuamos assim com esperança, não pode desacreditar nos órgãos de fiscalização. Eu acredito sim que nós teremos resultados satisfatórios e essas condições
condutas erradas que estão sendo feitas, elas no devido tempo elas serão punidas. Dr. Cid Ira Braga, muito obrigado pela sua atenção com a nossa reportagem. Obrigado também, Mário. Repórter Mário Almeida para o Jornal Integração. Agora já 1h10, 1h10, aí, portanto, entrevista, né, com o advogado Dr. Cid Lira Braga, lembrando que esse projeto desse novo parcelamento das dívidas da Capes foi aprovado, né, em redação final na última sessão legislativa na Câmara Municipal. As últimas participações, a nossa amiga Maria Luísa está nos acompanhando em Aracaju. Aracaju é capital de Sergipe, né? Está assistindo a gente, um abraço, está dizendo aqui que está gostando muito. Maria Luísa, um abraço a você, minha amiga, valeu pelo carinho da sintonia. O Carlos Eduardo Mesquita também está nos assistindo, está em Fortaleza e está nos vendo aqui no nosso canal no YouTube. Um abraço, ótima tarde aí de terça-feira. A Fátima Mendes aqui no Facebook também deixa a sua mensagem, um abraço, minha amiga Fátima. A Kélcia Gomes, também aqui na nossa página no Facebook, ela diz aqui o seguinte: boa tarde, Clésio e equipe, os meus agradecimentos de hoje vão para toda a equipe do Hospital Municipal João Ferreira Gomes. Levei o meu filho, fomos muito bem atendidos, começando pela recepção, né, o Dr. Paulo Leão, médico, e pela sala de medicação também, toda a equipe responsável, né, pela sala, atenderam muito bem, portanto, aqui o filho da nossa amiga Kélcia Gomes. E ela está aqui parabenizando, portanto, a toda a equipe do Hospital Municipal, ela que reside, portanto, ali no bairro Esmerino Gomes. Um abraço, minha amiga Kélcia. É importante também esse registro, né? A gente tem vários relatos de reclamação, de queixa. Quando se tem, portanto, aí o bom atendimento, né, por parte dos profissionais, quando a demanda de fato é atendida, é importante também que se tenha esse registro. Um abraço, Kélcia, a você, a família, aos amigos aí no bairro Esmerino Gomes, acompanhando também o nosso Jornal Integração. Com essas últimas participações, a gente vai encerrando o JI de hoje. Amanhã temos o nosso encontro novamente, a partir das 11h45. Amanhã a gente conta com a participação de Dr. Bastos na coluna Claras Ideias. Na sequência, está vindo aí Walter Mendes e o Só Saudade, aqui na sua 96. Você acompanhou mais uma edição do Jornal Integração. Obrigado por sua audiência e até amanhã com as principais notícias do dia.